Depois, com a primeira conquista, depois veio a segunda, a terceira, a quarta. É evidente que aí os artistas plásticos passaram a usar também o futebol, né? Muito feliz para nós também, nós jogadores que, né, envolvidos nisso tudo. Eu tenho lá alguns quadros em casa também de artistas plásticos que da época fizeram e mandaram, né? Eu tenho alguma coisa em casa. É uma forma da gente se associar a toda a sociedade realmente que quer realmente ver esse país pentacampeão. O futebol é o nosso grande esporte de massa e nós então dessa forma estamos colaborando para que todo cidadão possa encorajar, mandar a sua frase de encorajamento aos nossos jogadores para conquistarem o pentacampeonato mundial.